a divina palavra que qualquer filho grava no tesouro da vida, o mistério de ser que só tu, mãe querida. Canal Ilha 3, delegação da Califórnia, hoje veio à cidade de Newman, aqui ao Hall, há uma festa de anos. Diz o velho ditado que casamentos e batizados só vêm quem foi convidado, e nós fomos convidados precisamente para estarmos aqui nesta festa de anos, a festa de anos de uma jovem que completa 107 anos. Exatamente, 107 anos, foi isso que eu disse e posso repetir. 107 anos, são muitos anos, é uma longa vida. Nós vamos tentar falar com ela e falar com os convidados. Até já. Olha, como podem ver, nós estamos aqui junto a uma criança que nasceu hoje. Nasceu com 107 anos. Ouçam bem, 107 anos faz esta senhora hoje. É o aniversário dela. E ela quer estar bem contente, está a dançar, está contente. Quem é que não fica contente com 107 anos? A senhora sabe o seu nome? Vamos ver o seu nome, sabe? Ah? Como é que se chama? Como é que me chamo? Como é que se chama? Chamo-me Rosa. E agora aquele que não quer chamar Rosa, chama-me Amor. O Amor. Amor. Se não quer chamar Rosa, que chama Amor. Se não quer ser Rosa, chama Amor, não é? É. A senhora sabe quantos anos é que faz hoje? Ah? Sabe quantos anos é que está a fazer? Não. Não sabe? Não. Não sabe? Sabe. A senhora está a fazer 107 anos. 100 mais 7. Mais 7 de quê? Ora, a senhora está contente, não está? Está contente. Ora, diga-me, a senhora tem tanta gente aqui na sua festa? Já vi a quantidade de pessoas que tem aqui na festa? Está contente? Sai, mas sai. Mais sete. É uma idade linda. 107. Ah, aguentei. A senhora sabe. A senhora está contente de tanta gente que está aqui nos seus anos? Tem as suas filhas, o seu filho. Aqui. Tem quantas filhas tem, sabe? Quantas filhas são? Tenho duas. Tem duas filhas. Esta, não é? Esta e esta. É esta e outra. Uhum. Não é esta também, não é filha? E tem um filho ali, não é? Tenho um. Aquele filho. É seu filho? Tenho um filho. O seu filho? Tenho outro acolá. Então também é filho? Aquele que é o quê? É sobrinho. É sobrinho. Ah? É sobrinho. É sobrinho dela. Como é que te chamas? Alcim. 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 A senhora sabe onde é que a senhora nasceu? Sabe onde é que nasceu? Hã? Qual foi a terra que a senhora nasceu? A senhora do Pico, a de São Jorge? Sou de Pico. A senhora do Pico? Sou de Pico. Veio para aqui? Melhor. A senhora veio para aqui já há muitos anos, não? Não se lembra? Há não. Muitos anos, não se lembra? Não. Há muitos anos, já quantos anos ela veio para cá? Vem em 69. 69. Essa senhora nasceu no lugar mais alto de Portugal. Exatamente, nasceu no Pico. Sim, senhor. Pronto. Na Ribeirinha de Pico. A senhora que toma conta dela, a senhora que a cuida. E as duas, a gente vamos. As duas. Quer dizer, vão alternando, uma vez uma, outra vez outra. Ela veio em 68, 69? Chegou aqui o dia 13 de fevereiro de 69. 69. Ela está bem? Está doente ou não tem doença? Não, graças a Deus está boazinha, está muito boa, está boa. Não tem doença, não. É inacreditável como é que uma pessoa chega a esta idade. É incrível. Portanto, ela quantos filhos tem? Eram 7, morreram 3 quando eram pequeninos e morreu o meu irmão há 15 anos. Netos. Oh, netos ele tem. Ah, quantos netos e bisnetos? Já não me lembro, tem muitos. Quantos netos é que tem? Netos. São 13 netos. São 13 netos.
ter marcado no cartão. Bom, a gente vai ver depois. São tantos que ela tem netos e bisnetos que eu já não dou conta. Eu não perguntei, mas pergunto agora à senhora como é que se chama? Maria Sharman. A senhora também, quer dizer, também nasceu no Pico, veio com ela? Nasci também na Ribeirinha de Pico. E veio com ela? Não, vim depois, quatro anos mais tarde. Já vinha casada? Já vinha. Já vinha casada. É que a senhora cuida dela, mas a sua irmã. Mas a minha irmã. E ela ainda anda em casa? Muito bem, muito bem. Ainda a sua caminha upstairs, no meu quarto de cama, em cima, no quarto de cama, e ela desce 19 degraus e ela sobe e desce sozinha. 19 degraus? 19 degraus. E ela sobe e desce? Sobe e desce sozinha. Bem, ela sobe e desce 19 degraus. A senhora, o seu nome, faz favor? Sou Emily Figueiredo. Sou Emily. Para mais a sua irmã tomar conta da sua mãe, quer dizer, uma vez uma, outra vez outra, não é? E ela já não quer dizer, ela continua a ser uma pessoa normal, não é? Não, com esta idade, pois não se espera muito, não é? Mas ela come sozinha, ela come sozinha, ela vê, a gente temos que ir vestir, mas ela vê o quarto bem sozinha ainda, coisinhas que temos que. É incrível com esta idade, não é? Então. Gostava de saber qual é o segredo que ela tem para me dizer a mim para eu aguentar também até aos 127. Ela está-se a rir até para se perceber. Não sei o que é que ela tomou, não é? O que é que ela comeu ou bebeu para chegar a esta idade? Muito trabalho que ela teve. Ela trabalhou muito? Muito trabalho, muito, muito. Lá e aqui? Filhas, como aqui? Aqui ela fazia o quê? Ela... Enfermeira no hospital. Nurses Aid. Ela foi Nurses Aid aqui, aqui mesmo em Numa, não? Não, em Gilroy. Gilroy. Só a senhora, eu acredito que a senhora está muito orgulhosa. Talvez. Chegar a esta idade, quem é que ia dizer? Quem é que dizia que ela ia chegar a uma coisa destas, uma idade destas? Uma idade muito avançada, mas graças a Deus tem sido saudável e ainda como por si, a gente, se é preciso sair de casa, ela ainda fica sozinha, do lado da manhã sozinha em casa, sozinha, fica lá, sozinha, ela fica na cama, na sua caminha, levanta-se, vai ao quarto de banho sozinha, deita sozinha, come sozinha, não temos problema nenhum com ela, nada, de noite e tudo. Pode-se ver que ela é uma senhora alegre. É, muito, gosta muito de bailar. Gosta muito de dançar. Marco ouvir a música de qual começa a dançar. A senhora gosta muito de dançar? Gosta de dançar? Gosto de dançar. E danço bastante. A senhora dança? Oh! E as perninhas ainda ajudam? Então, mas as pernas estão bem sãs. Ah, aguenta aí, assim é que é bom. Assim é que é bom. Ela diz que as pernas estão sãzinhas para dançar. Tem a sua família toda aqui reunida hoje? Estamos todos aqui, graças a Deus. Resolveram fazer isto porque não é todos os dias que uma mulher ou um homem faz 127 anos. Não. Nem sabe desde quem chegará daqui a um ano, mas já hoje aproveitamos este e calhou mesmo ser no sábado. É muito lindo. E vemos a nossa, há 7 anos fizemos quando ela tinha uns 600 anos, com a família junto, com os amigos e tudo, dela, famílias dela e amigos dela, de onde ela viveu, aqui em Gilroy, todos juntos. Se importa, o seu nome, faz favor? Guilherme. Nemo? Guilherme. Guilherme, o senhor é o mais velho da família, não? Faço em janeiro de 79. 79? Não é muito velho. 79. Não, a gente depois está a falar com uma pessoa que tem 107 anos, ninguém é velho aqui. Ele está contente. A senhora está muito contente, não está? E eu estou inquieto para a ver dançar. A senhora vai dançar hoje? Vai dançar ou não? Vai dançar? Vou dançar! Assim que vier a música, a senhora vai dançar. Está toda feliz. A senhora também gosta de flores? Gosta de flores? A senhora gosta de flores? Gosta? Gosto. Gosta de flores? Ela não está a ficar cansada, pois não? Não. Não está a ficar cansada. Ela viveu com o seu pai, não é?
O seu pai faleceu quando? Há 25 anos, há 25 anos. Há 25 anos. A partir daí foi viver com o senhor? E ela depois teve vivendo, ficou na sua casa a viver com o meu irmão. Morreu há 15 anos e depois então ficou a viver com os filhos. Vou à casa de um e à casa do outro, agora então eu e a minha irmã que tomamos conta dela. E ela, qual foi a última vez que ela foi visitar o Pico? Não se lembra? Já há muitos anos. Que ela foi ao Pico, já foi há muitos anos. Não se lembra a última vez que ela foi ao Pico? Já foi há muitos anos. Já foi uma mexeia de anos que ela foi lá. Que pergunta se ela queria o pique, ela disse, não, é que está cá mais abaixo. Ela queria o pique, é muito alto, não é? Ora, o senhor quer dizer alguma coisa? O senhor deve se sentir muito orgulhoso e honrado de ter uma mãe com 107 anos. Quem é que não tem? Exato. E a senhora, ela é muito, o senhor é muito parecido com a sua mãe. O senhor é muito parecido com ela. Antes era parecido com o meu pão. Não, agora está. Agora está. Só o cabelo dela, o seu cabelo. Ora, que vocês estão a ver, isto não é todos os dias que nós encontramos uma pessoa a fazer 107 anos e ela está aqui contente, está feliz, a família também e nós, porque realmente foi uma oportunidade única encontrar uma pessoa com esta idade, sermos convidados para estarmos aqui. Sentimos mesmo muito orgulhosos disso. Até já. Chuva de linguado, ataque cerrado ao nosso imigrante, que teve a coragem de fazer a bagagem, partir para distante, para fazer a vida, sua terra querida, trocou pela que tem. Hoje ouve as lamúrias de queixas e fúrias dos filhos da mãe. Pelo mundo espalhados, somos uns punhados da boa semente. E eu digo às vezes, somos portugueses com cara de gente. Algo comovido, eu canto sentido do meu vendaval. E como sempre faço, cá vai um abraço para ti, Portugal. Se bonito fica, às vezes implica cerrarmos a voz. Que nós, imigrantes, nas terras distantes, nunca estamos sós. Nós somos coragem, ventos da viragem, o trigo da terra. Honestos ordeiros, na paz pioneiros, não queremos a guerra. Somos uns punhados da boa semente. E eu digo às vezes, somos portugueses com cara de gente. Algo comovido, eu canto sentido pro meu vendaval. E como sempre faço, cá vai um abraço para ti, Portugal. Mas meus bons amigos, nós temos ouvidos e calões de dói. Ouvir-se linguado para não estar calado é pobre e destrói. Português honesto, que és tão modesto, defende, não digas. Mal sem razão, que eu sou teu irmão, deixa essas cantigas. Pelo mundo espalhados, somos uns punhados da boa semente. E eu digo às vezes, somos portugueses com cara de gente. Algo comovido, eu canto sentido o meu vendaval. E como sempre faço, cá vai um abraço para ti,
cunhados, somos uns punhados da boa semente. E eu digo às vezes, somos portugueses com cara de gente. Algo comovido, eu canto sentido o meu vendaval. E como sempre faço, cá vai um abraço para ti, Portugal. Espelhados, somos uns punhados da boa semente. E eu digo às vezes, somos portugueses com cara de gente. Algo comovido, eu canto sentido o meu vendaval. E como sempre... Ora, a senhora, vamos ao seu nome primeiro que tudo. Meu nome é Elda Cardoso. A senhora estava a dizer que é do Pico, não é? Sim, senhor. É da mesma freguesia da senhora que está a fazer anos ou não? Sim, eu sou da Piedade e ela é da Ribeirinha. A senhora já a conhece há muitos anos? Sim, e com uns 50 e tal anos. Chegaram a viver lá no tempo que ela vivia também? Sim, senhor. Ela veio para cá em 68, 69, não foi? Sim, senhor. E eu vim para cá em 78. É uma senhora saudável, uma senhora com 107 anos. Está bem disposta, não está? Já não há daquilo. Já não há. E segundo dizem, era uma mulher trabalhadora? Muito. Trabalhou muito para criar os seus filhos, ajudar o seu marido a criar. Trabalhou muito, muito, muito. Eu acho nela que ela é uma pessoa muito alegre, muito divertida. Sempre foi, sempre. Sempre foi. Sempre. Lembra-se quando ela era jovem e era divertida assim? Sempre foi. E se a senhora queria ver contente, era sentar-se à mesa, mas ela jogar a sueca. Ah, ela gosta de jogar a sueca, gostava, não é? Porque agora não é tanto fácil agora. Ela que ensinou os meus filhos, ela e o seu marido, o senhor Jorge, a jogar a sueca. Os Inúmeros moravam perto da nossa casa, era uma quadra longe da nossa casa. É, deve ser uma coisa... Para já é raro. Mas deve ser... Como é que eu vou dizer? É um momento feliz vir encontrar esta senhora com esta idade aqui nos Estados Unidos, depois de tantos anos que viveram lá, não é? Sim, senhor. A gente celebramos os 100 anos dela, os 102, e depois veio o Covid, e então agora elas tiveram a oportunidade de celebrar os 107. Olá, minha senhora, muito obrigado por ter falado com a gente. De nada, senhor. E gosto muito de ver o seu canal. Olá, muito obrigado. Sim, senhor. E bom trabalho. Parabéns pelo seu trabalho. Muito obrigado à senhora. Nada. Obrigado. Obrigado. Ah, o senhor disse-me há bocadinho que era Guilherme, que aquele que era a sua mãe, que o senhor que é o filho mais velho, e isso é a sua esposa, não é? A sua esposa como é que se chama? Anália. A senhora também é do Pico? Não, senhor, sou de São Miguel. São Miguel. E casou aqui ou casou em São Miguel? São Miguel. Ah, casou em São Miguel. Conheceram-se lá? Yes. Ela estava na tropa? Não, já desde criança. A senhora conhece-o desde criança? É, yeah, mas não neves. Ah, está bem, mas ele vivia lá, o senhor também viveu em São Miguel? Os nossos avós eram primos. Ah, e aí é que os avós meteram numa cunha e fizeram um casamento na boa. Estou a brincar. Eu estava em Ponta Delgada e ele vivia na Vila do Nordeste. Não sei. A senhora encontrou-se com ela onde? Deve ter a minha casa. Na sua casa. E foi amor à primeira vista? É. Foi. Ficou logo. Já foi. Foi logo. Diz que sim, foi. Tem filhos? Mas a primeira vez que eu a vi, reparei, ela só tinha 11 anos. 11 anos? Oh, homem, isto era contra a lei. Mas diga-me lá uma coisa, tem família?
Três. Três filhos? Todos rapazes ou há meninos também? São rapazes. Três são rapazes. E netinhos já, netinhos? Já tenho bisnetos. Epá, o senhor está a dar muito depressa. Um homem que tem 79 anos está a dar depressa. 79, não é? Eu já sei, estou a adivinhar as coisas. Às mulheres não se pergunta a idade, fica feio. Pergunta-se aos homens. Tá, eu sei que o senhor está muito contente, já há pouco me disse, a sua mãe a fazer 107 anos. Não é fácil de encontrar, pois não. Basta andar um bocado para a gente encontrar uma pessoa a fazer 107 anos. Basta andar umas milhas. Umas milhas largas, largas. A senhora também acha isso? A senhora também acha isso? Olha. Que é difícil encontrar uma pessoa a fazer 107 anos? É muito difícil, muito difícil. Na sua vida, alguma vez conheceu uma pessoa com 107 anos? O meu avô morreu com 100, quer dizer, mas 7 anos não. Onde? Olha, minha senhora, está a ver? Foi tão fácil. Não queria falar e falou tão de bem, eu agradeço. Mas às vezes é vergonha. Não, não tem que ter vergonha, senhor. Somos todos portugueses. Muito obrigado à senhora e ao senhor também. Ok, e saúde. De ter negado. Não, a senhora negou, mas depois aceitou. Isso. Muito obrigado à senhora. Muito obrigado. Olha, tem aqui comigo mais uma senhora do Pico. A senhora também é do Pico. Qual é a sua freguesia no Pico? Piedade. Piedade, o seu nome faz favor. Isaltina Cardoso. Isaltina Cardoso. Qual é o seu relacionamento com a senhora que faz 107 anos? Olha, é sua amiga? Ainda somos parentes. Ainda são parentes. Pela banda do meu pai, ela ainda era parenta do meu pai. A senhora não acha raro uma pessoa chegar a esta idade? Muito. A minha mãe chegou a 102. 102. Também foi uma idade avançada. Mas... E a senhora tem planos para chegar a 102 também? Não. Não? Não. Não quer chegar aos 102? Porquê? Para quê? Não, eu vou para fazer uma festa assim, como está aqui? Ah, não quero uma festa assim. Não quer? Não. A senhora chega aos 102 anos, faz-se uma festa assim? Eu vou estar mal amanhada nesse tempo. Porquê? A senhora está bem, a senhora está bem. Não está bem como é que eu estou agora? Não, a senhora está bem. A senhora não esteja também a fazer graduante. A senhora está bem. E dá-te a graça de Deus por isso, não é? Claro. Então pronto, está numa festa, está a celebrar. E estou contente de estar aqui com esta festa. Pronto. Olha, muito obrigado à senhora. Ok. Muito obrigado. Afinal, que... não perguntei quanto dinheiro que a senhora tinha no banco. Ah, mas a mamãe não te vou dizer. Muito obrigado. Muito obrigado à senhora. Alguém a convidou para estar aqui, porque casamentos e batizados só vêm os convidados. Este não é o caso de casamento, mas é mais do que um casamento. Eu não estou à procura de casar. Não, não, não. Não. A gente também não somos casamenteiros. A gente não temos relações nenhuma. A gente vai casar. Não, não, não. Não estou aqui para fazer casamento. Deixe-me livre. Não quero ter essa responsabilidade. Okay. Vamos dizer o seu nome, faz favor. Luísa Pacheco. Senhora Luísa Pacheco disse-me que era de São Miguel. Sim, senhor. Parte de São Miguel. De Ponta Garça. De Ponta Garça. A senhora está aqui nos Estados Unidos há muitos anos? Eu vim em 1967. Epá, também já foi há dias. Já tem 70? Não, ainda estou a perguntar a idade à senhora. E a senhora vive aqui nesta zona ou não? Eu vivo em Gastine. Gastine. É muito longe daqui, mas está mais ou menos. Yeah. É mais ou menos 2 minutos a pé. E 3 minutos de carro e 3 minutos a pé. Yeah, não, não é assim. Direito, yeah. A senhora já conhecia esta senhora ou não? Não, agora foi a primeira vez que eu a vi. Yeah. Não, eu conheço a Nora e o filho. Uh-huh. É só, não conhecia mais ninguém. A senhora não é interessante uma pessoa chegar a esta idade? Ah, sim, sim, eu penso que sim. Eu gostava de chegar assim a... Olha, esta senhora não quer. Ai, não, mas eu gostava, mas a gente não sabe. Está a ver, esta senhora quer chegar aos 107. Ela diz que a senhora está melhor do que ela. A gente não sabe. A gente não sabe. Vê-se caras e ainda se vê corações. Está certo. Olha, minha senhora, gostei de falar com o senhor. Eu também, foi um prazer. Muito obrigado. Eu que fico obrigada. Obrigado. Olha, esta senhora é do Pico também, não é? Não é. Ah, não, não. Desculpe, disse-me que era de Santa Bárbara. Eu é que já estou a fazer confusão. Mas foi vizinha da aniversariante muito tempo. Muitos anos. Trabalharam numa leitaria juntos, não foi? Sim, senhor. O marido dela. Mas, segundo diz, é que uma senhora que estava ali há pouco disse que ela era uma mulher muito trabalhadora. Muito trabalhadora, mas olha, esta senhora também foi de lá. Também trabalhava na mesma leitaria. Sim, senhor, também. Era uma mulher realmente trabalhadora, não era? Muito trabalhadora, muito respeito, e uma senhora que sempre trabalhou muito.
A senhora vive em Gilroy, já me disse, não foi? Enfim, Gilroy, agora vivemos em Aromas, que é um lugar perto do Jacksonville. Também sei onde é. A senhora vem de Santa Bárbara, vem mesmo para Gilroy? A gente, quando veio de Santa Bárbara? Não, quando viemos de Santa Bárbara, fomos para esta leitaria que esta senhora estava. Onde era a leitaria? Era no chamado Ferguson Roads, era em Gilroy? Em Gilroy. E a senhora vai voltar agora, vai para Aromas. Agora vou para Aromas. Vai para Aromas. Quando convidarem para vir aos 107 anos, a senhora já pensou 107 anos neste mundo? Eu achei uma coisa muito... Não é normal, não é? Não é normal, mas oxalá que muitos chegassem a essa ideia. Era bom, não era? Era bom, era bom. E como aquela senhora está? Que ela está bem disposta. Pelo menos está contente e alegre, as filhas dizem que... Quando a pessoa está acamada e já não sabe estar neste mundo... É muito diferente, Olha, não perguntou o seu nome, o seu nome... Olha, o meu nome é Elcy Rebel. E é de Santa Bárbara. Santa Bárbara, da Ilha Terceira. E eu fico contente de ter falado connosco. Olha, eu consolei-me a falar obrigado. Com o senhor. Muito obrigado, Web. Muito obrigado. Deus. Muito obrigado. Como podem ver, a Dona Rosa está ali com uma rosa a dançar. Com 107 anos, ainda quer dançar. Diz ela que gosta muito de dançar. E está a dançar ali numa rapariga nova. Dizem que os anos não pesam e a prova está aqui, não pesam mesmo. Para a Dona Rosa, claro. Muito, muito, muito animada esta senhora. Está sempre bem disposta. Dizem as amigas que foi sempre uma pessoa muito alegre e muito trabalhadora. Ela está ali com as suas duas filhas. E está contente. Está a ficar cansadinha, com certeza. Porque é muita gente e pus ali ela toda... Aí está a vaidosa a dançar. Aí Dona Rosa aguenta... Força, Dona Rosa. Dizem as filhas que todas as vezes que ela ouve uma música gosta de dançar. Está bom. Não, estão a ver ali. A amiga da gente de muitos anos para trás, a gente lembra do Pico para aqui e ele foi para o Gilroy para casa do cunhado e a gente também mantica, e minha mãe mais ela era muito amiga, muitos anos para trás, a gente é muito amiga, pobrezinhos a gente era e eles também lá, mesma coisa, mas é, e esta senhora, diga. Esta senhora para a gente, os Valim, e não, meu pai era, o meu nome dele era Jorge Valim, uh-huh. E a minha mãe era Thelma, e a gente íamos lá pobres para aqui, e as senhores a mesma coisa, o seu Jorge, que é o marido dela, mas é divertido. É muito divertida, divertido. Pode-se ver que ela está sempre ali a dançar. Divertido.
muito divertido. A gente chama Rita, chama danças e na matança dos porcos e essa coisa toda. É. Ah, pode-se ver que é uma senhora muito divertida. E parece que teve uma vida dura. Sim, senhor. Isso foi verdade. Ela viveu uma vida muito dura. Eu dou muito prazer a ela, porque ela viveu uma vida dura, com muitos filhos e tudo. Muito sacrifício. Muito sacrifício. O senhor como é que se chama? Jorge Valim. Jorge Valim? Yes. É natural de onde? São Miguel? Não, senhor, do Pico. Ah, do Pico. Yeah. Eu sou da Ribeirinha do Pico, eles são da Piedade do Pico. Ah. Mas a gente... O senhor tem boas recordações desta senhora, não tem? Sim, senhor. Sim, senhor. Muitas. Eu sou... Ela tem a Hannah 7 e eu tenho 65, mas eu conheço, por causa que eu tinha um padrinho na Piedade e eu ia muitas vezes para lá. E eu sei onde é que viviam e essa coisa toda, e eu vivia-os todos, sempre, sempre. Tem boas recordações? Ah? Tem boas recordações? Sim, senhor. Olha, muito obrigado, gostei de falar com o senhor. Ei. Muito obrigado. Ei, não há... Obrigado. De nada. De ter uma conversa com uma senhora, ela quis vir para a cozinha, não sei se é cozinheira ou não. Muito barulho lá fora. Barulho. Já cozinhei bastante, mas. A senhora, vamos o seu nome, faz favor. Maria de Fátima Bittencourt Leonor. E a senhora é do Pico? São Jorge. É de São Jorge. Fica lá perto. Yes, fica. Cozinha, fica. Mas a senhora, foi, a senhora teve na mesma leitaria que esta senhora Rosa yes. trabalhou. Yeah, vivemos lá. Conheço essa senhora Rosa já há mais de 50 anos. Mais de 50? Que estavam na mesma leitaria. Estava na mesma leitaria que era de um cunhado dela, um irmão do marido dela. Essa senhora é que me dizem, uma, era uma pessoa alegre, mas muito trabalhadora também. Oh, trabalhava muito. Também muitas pessoas conheceram que também a vida dela não foi uma vida fácil. Ah, pois quase todos têm as suas coisas. Na parte para criar filhos, mesmo no yeah. Pico, sim. Uma vida dura. Pois a vida era dura para todos naqueles anos, enquanto lá nos Açores já sabe que era. E a senhora imagino, a senhora quer fazer 107 anos também ou não? Não me parece, quanto a gente não vai estar daquela maneira. Porquê? Se ela esteve, a gente também tem que estar. Aquilo é, é como as construções, é um material mais forte. Oh, o material dela é melhor que o nosso. Então a senhora, mas a senhora não aspira, a senhora não pensa que um dia que vai, ou que quer chegar até aos 107. A minha bisavó... Morreu com, eles nem sequer sabiam bem, 103 ou 104 anos. Ah, portanto, a senhora já está no, mas, já está no sangue. Não, mas já os outros têm ido novos. Têm ido novos. A minha mãe morreu com 70 anos. Ah. E a minha avó não tinha 80, só não se pode julgar por isso. A senhora veio de São Jorge para aqui há quantos anos? 55. Epá, já há muitos anos. Vem jovem, vem solteira, não? Sim, senhor. Solteira. Fui para trás casar, acabando de 3 anos. Ah, o senhor deixou o namorado atrás, foi lá casar. Que zona é de São Jorge? Dos Rosóis. Dos Rosóis. Quando foi lá casar com o seu marido. Uhum. E quando vieram para cá, a senhora já estava habituada aqui. Ele não estava. Eu só estava aqui há 3 anos. Mas ele não, ele era novo aqui. Ele tinha a ideia de ir para trás, mas depois veio os filhos, depois veio os netos e... Já percebi. Isso a todos, ficam todos amarrados. É verdade, é diferente. E agora se fosse viver para lá, a senhora ia? Não, senhor, porque o meu marido faleceu há 8 anos. E eu tenho aqui 2 filhos, 4 netas e tenho irmãs e só um, sozinha. Não, também não tô... Ainda assim é difícil a vida, enfrentar certas coisas e então uma pessoa sozinha ainda é mais triste. A senhora, portanto, não tinha vontade nenhuma de voltar às fronteiras? Oh, não, eu não digo que não gostava de voltar lá. Passear, mas não é para ver, porque eu tenho aqui a minha família. Se eu não tivesse aqui os meus filhos e netas e irmãs... Se não tivesse ninguém? Não me fazia diferença ir para lá, que eu fui criada lá até aos 17 anos. Ah, pois senhora, então saí de lá já com idade, já notava... Já também. Yeah, mas todos estão. Não, o meu marido primeiro tinha a ideia de ir para trás, mas depois o tempo foi passar. Se calhar tinha a ideia de juntar uns trocos e depois montar lá um negócio, não era? Mas depois... A maior parte deles era assim.
mulher, depois, quase todos assim. Como tinha uma mulher de um tio meu que achava-lhe muita graça, que ela dizia, o da América não tem medida. Porque ela também tinha filhos e penso que eles vieram para aqui e disseram que era só por uns anos. E ela disse, eles não têm medida, se têm uma quarta querem meia alqueira, se têm meia alqueira querem um alqueira. E eu achei graça aquela conversa para dizer, eu já estou aí a falar demais. Não está lá. Mas a senhora vai parar quando... O senhor continua com estes programas que eu gosto muito de ver. Ah, a senhora vê o programa? Vejo, sim senhor. E os que não saem de casa ainda mais gostam de ver, apreciar. Eu perguntei ou não, a senhora vive onde? Que zona que vive? Galroy. Vivem também em Galroy. Ah, me dá um bocadinho de lá aqui. Não, eu vinha mais as minhas irmãs. E se fosse preciso, eu vinha sozinha. Ah, pois. Mas agora já depois desta coisa que a gente tem fechados em casa, eu tenho que pensar mais que uma vez para caminhar. Mas vem para aqui sozinha se for preciso. A senhora é uma mulher de armas? Não. As armas já se foram. Já vai faltando pegada. Olha, desculpe. Nada, minha senhora. Continuo com os seus programas. Muito obrigado. Gostei muito de falar com a senhora. Obrigado. E se houver pessoas para falar, como eu disse há pouco, a gente fecha a loja. Eu então gosto muito de ver. Pronto, e para aquelas pessoas que estão em casa, pois depois de passar isso, as festas, é como sempre a procurar quando é que vão botar as festas e as coisas para ver. Pronto, muito obrigado à senhora. Não tem nada que agradecer. Muito obrigado. Boa sorte, senhor. Vamos ao seu nome, faz favor. António Nunes. António Nunes. Eu sei que é casado com uma neta da senhora Rosa. Sim, senhor. É casado com uma neta. Epá, a avó da sua esposa, 107 anos, é muitos anos, não é? É muitos anos, é. Até parece mentira, não é? É, parece mentira, já a conheço desde 40 anos, desde que estou aqui, e conheci-a muito bem e agora, da maneira que ela está... Está bem disposta. Está bem disposta, como vocês viram. Está bem disposta, sempre contente, sempre com um sorriso, gosta muito de dançar. Yeah. E a sua esposa deve estar muito orgulhosa, que resolveram fazer aqui um par de... Yeah, com certeza, os netos também... Juntaram-se netos e bisnetos. Isto é quase como um casamento. Tem três netos também. Tem três netos também? Claro. Alguns já estão aqui por causa. Uns moram fora do estado, mas claro. Tem alguns ainda aqui. Tu moras aqui perto? Eu moro em São José. São José. Em São José. Ah. Só vem para aqui ao fim de semana que vem para o Val. É só ao fim de semana. E gosta de vir para o Val, não? Gosto. Muita gente gosta de vir para o Val. O Val é um lugar de. As pessoas sentem-se bem e é mais calmo. É mesmo. Gosto muito da Beira, mas gosto muito do Vale também. Aqui é mais calmo, a gente aqui tem mais calmo. E aqui faz-se festas com pessoas de 67 anos. Isso é verdade. Olha, muito obrigado a falar comigo. Obrigado. Saúde. Igualmente. Ok, saúde. Ok. Agora tem comigo uma bisneta. E ela está sorridente, está contente, porque há uma bisneta. Tu já viste quantos anos tem a tua bisavó, não é? Bisavó. Sim, sim. 107 anos. Sim. Acreditas? Sim. O meu teu nome. Stacy Nunes. Olá. Também ajudaste a fazer esta festa? Mais ou menos. A mãe e a avó fizeram mais. Não foi? Sim. A avó trabalhou muito. Sim. Esta festa. E a tua bisavó, ela é alegre com vocês? Ela gosta de brincar com vocês? Ela gosta muito. Gosta? Sim. Ela parece uma pessoa muito alegre. Ela diz-te assim umas tolices e assim uns jokes? Ela gosta muito de jokes. Gosta? Sim. Ah! E vocês, claro, gostam de ouvir, não é? Sim. Eu acredito que lhe deste um beijinho muito grande hoje. Deste-lhe um beijinho ou não deste? Sim. Estamos os anos dela e ela está contente. Ter uma bisavó com esta idade não acontece todos os dias. Eu sei. Olha, gostei muito de ter falado contigo. Obrigado por teres vindo lá com a gente. Eu sei que não tens vergonha. Estás-te a rir, mas não é de vergonha. Estás-te a rir porque gostas de te rir. Yeah. Muito obrigado. Mais uma bisneta. Olha, mais uma cara bonita. Mais uma jovem que nós vamos falar. O teu nome? Stephanie. Estás contente para a tua avó estar a fazer 107... A tua avó não, desculpa. A tua bisavó. Sim. A fazer 107 anos. Sim. It's hard to believe, huh? Yeah. Algum dia pensaste que uma pessoa podia chegar àquela idade? Uhum. E tu também ajudaste aqui a fazer esta festa? Ou foi a avó? Foi mais a minha avó. A tua avó é que... Ou seja, mais para se divertir um bocadinho, não é? Sim. E agora eu pergunto, pensas que a tua avó vai chegar aos 107 também? Ah, sim.
Vai? Yes. Epá! Vai chegar aos 100%. Yes, of course. Ela tem que ficar aqui, que ela tem que estar para o meu casamento e ela tem que estar aqui para os meus... Sim. Ah, pois. Para fazer babysitter. Ah, pois. E a avó, como é que se chama? Emília. Emília, ela é a sua sogra, não é? A Dona Rosa é a sua sogra. É espetacular fazer 107 anos. É verdade. Nunca pensámos que a gente... Quem nunca conhecia uma pessoa fazer 107 anos? E ela tão resoluta como ela está ali, bem disposta, bem... Não. E bailarina. E tem muitas coisas certas ainda, diz muitas coisas certas. Sim, muitas coisas certas. Eu pensava... Quando nos convidaram para estarmos aqui, eu pensava que a senhora que não... Não, mas ela falou e disse o seu nome. Tem muita coisa, tem coisas esquecidas. Claro, é natural. Uma, ela não quer esquecer do meu nome. Ela quando me vê, a filha pergunta-lhe, a mãe sabe quem é? E ela vai ler para a filha e diz, sei, é Emília. As pessoas dizem que ela foi uma senhora forte, muito trabalhadora. E passou também uma vida dura. Passou muitas necessidades. Lá mesmo nos Açores, quando eles foram de São Miguel, porque eles estiveram em São Miguel, ela casou em São Miguel, quando foram de São Miguel para o Pico, ela aí penou muito. Ela viveu em São Miguel também? Ela casou em São Miguel. O meu marido nasceu em São Miguel, tinha um ano quando o filho dela, quando ela foi para os Açores, para o Pico. E depois ela lá teve outros e criou os filhos todos lá no Pico. Mas ela levou uma vida muito dura. Mas é uma pessoa alegre, não é? Vê-se uma pessoa alegre. Sempre foi. Gosta de ser do Pico. As pessoas do Pico são sempre todas alegres. São sempre todas alegres. Olha, a senhora é que disse, não sou eu. Quem não quer. E fala por mim. A senhora fala por si. Fala por si e está a falar para os outros. Está a dizer que são todos, está a falar para os outros. Mas há uma alegria. Foi com muito amor e com muito carinho que fizeram aqui isto para ela, não é? As filhas tiveram muito empenho em elas. E a gente e não fazer o que fizemos para ela. Isso é verdade. Bom, eu gostei de falar com as duas. Ok, obrigada. E todos parabéns pela bisavó. E a avó vai fazer 107, que é para tomar conta dos meninos. Sim. Ok? Muito obrigado. Obrigada. Olha, connosco temos a Anália. Anália, esta senhora... Está hoje a celebrar 107 anos, o que é assim? A minha avó. Sua avó. Portanto, já a conhece já há tempos, não é? Sim, sim. Algum dia pensou que ela ia chegar a esta idade? Não. Nunca me imaginei que ela chegasse aos 107. 107 anos. Já disse isso tanta vez e para mim é uma confusão. Uma pessoa chegar a esta idade e estar como ela está. Sim. Não é? Sim. Que ela está bem, às vezes, mas a idade faz isso, também já me faz a mim, a gente às vezes não diz coisa com coisa da idade, mas ela está esperta, está muito esperta, é muito alegre, uma pessoa muito alegre, sim. Mas foi uma pessoa que trabalhou muito na vida. Sim, ela trabalhou muito da sua vida. As pessoas dizem que ela foi uma pessoa com uma vida dura, porque agora as coisas estão diferentes, não é? Vem para a América, as coisas na América foram diferentes. É que organizou este party? Como é que é? É que organizou aqui a... Não, por acaso foi a minhas tias, foi a minha mãe da minha prima, a minha tia Fátima, a minha tia Amélia e o meu padrinho, o Guilherme. Então, as que estavam ali mais à avó, não é? Sim, sim, sim. Aquelas duas é que estavam sim. Ali, mas é que organizaram isto. Sim, tudo. Ela está um mês em casa de um e um mês em casa do outro. Mas eu quero crer que eles também ajudou. Pois, ajudei um bocadinho, mas eles fizeram metade do trabalho para eles. E muitas pessoas ajudaram, que vieram, trouxeram comida, vieram ajudar a botar mesas e cadeiras e fazer o setup. Só muitas pessoas vieram e ajudaram. Olha, eu por acaso gostei muito de estar aqui. Gostei e gosto que ainda estou cá. E agradecemos por ter-nos chamado para estarmos aqui, porque... Eu nunca sabia que isso ia acontecer, uma pessoa com 107 anos. Pois é, não é fácil para chegar a essa idade. Não, e andar, que ela dá os seus passadinhos, e ela então, quando ouve música, quer-se levantar da cadeira para dançar, embora que ela não possa, ela ouve a música e quer-se levantar para dançar. Ela gosta de música. Exatamente. Olha, isto é a sua prima, não é? Sim. O seu nome, faz favor? Rosa Maria. Oh, também é Rosa. Portanto, esta é uma família, um jardim cheio de rosas, não é? Também ajudou aqui ou não? A trazer coisas, com uma coisinha. Sim, senhor.
perguntei a ela e vou perguntar a si. Esperava da sua avó chegar até 107 anos? Não, não. Eu sou a neta mais velha, eu sou dos mais velhos de todos. Não, eu nem pensava. Mas ela está, I don't know how to say, spirits muito bons. Ela, yeah, assim, ela gosta de rir e dançar. Ela é uma alegria. A senhora vê que vem mais uns anos ainda? Vai lá viver mais uns anos? I hope so, yeah. Claro, a gente todos quer que ela viva mais anos. Por amor de Deus, I hope so. É que me diga, eu acho que ela está, é que me disse bem aqui à sua prima, às vezes a gente também na idade, qualquer idade a gente às vezes, mas ela disse o seu nome, ela disse que era a Rosa Amor. Rosa Amor, diz ela assim. E ela estava, via-se, estava contente, está contente, e eu acredito que ela sabe o que é que está a passar aqui. Yeah. Eu acredito que ela sabe que é os 6 anos. Eu acredito que sim. Ela não conhece às vezes todos, mas eu sei que ela sabe o que é que está passando. Yeah. Olha, gostei muito de falar com você. Igualmente. Muito obrigado por ter falado connosco. Obrigado. Obrigado pelo convite, que costuma-se dizer casamentos e batizados, só vai quem é convidado. Agradeço o convite. Obrigada por ter vindo. E isto vai ficar como uma recordação no YouTube para o resto da vida. Sim, obrigada por ter vindo. Muito obrigado. Saúde, muito obrigado. Obrigado. Olha, temos connosco um neto da senhora Rosa. O seu nome? Miguel Furtado. Sou Miguel, vai-me dizer mais ou menos a família. A família? Aqui. Aqui a minha avó tem 39 netos, 11 bisbisnetos e 13 netos. Ok, tem 39 netos. 39 netos? Não, bisnetos. Bisnetos. Netos tem 13. 13 netos. 13 netos. 39 bisnetos. E 11 bisbisnetos. E 11 netos, não é? Yes, okay. That's it. Yeah. E ela tem a história aqui que a gente está no jornal. Vocês fizeram no jornal? Sim, yeah, está no jornal. Fizeram bem? Jornal aqui no Newman. Yeah. E fizeram bem? Porque esta idade é uma idade muito avançada. Sim, yeah, ela veio aqui em 85, esteve aqui desde 85. Veio de Gilroy para cá e quando fez o retire, fez o retire aqui com o meu avô. Foi aqui com o seu avô? Com o meu avô. O seu avô já faleceu, foi aqui? Não foi? Foi aqui, sim. Yeah. Foi aqui. O senhor lembra-se bem da sua avó, mais jovem, não? Oh, sim. Yeah. Era uma mulher alegre. Oh, yeah, estava sempre a dar a fazer comida, era uma pessoa muito alegre, muito alegre. Yeah, e tava... os netos gostavam de dar comida, não é? Oh, yeah, muito gostavam. Não é comer a comida que faziam agora, estava com a gordura e essa coisa toda. É. Não é comer a comida agora. Não. Talvez a razão que ela tem 107 é a comida que ela comia, não sei. A comida daquele tempo que ela fazia era melhor. Era melhor. E era também um copo de vinho ou um copo de, que ajuda a aquecer, que ela gostava também. Yeah. Cachaça, yeah. Mas se vê como é que ela gosta de dançar, está sempre a dançar, está sempre a falar da história da família. Levar para trás no tempo, yeah. E fala da sua, yeah, família. A última vez que estive lá no Pico, fui visitar o irmão dela, já há 2007 que eu fui lá, e ele tinha já 90 e tal anos quando estava lá. So, o irmão dela também tinha bastante tempo também vivo. Não é a idade que eu tinha quando eu não sei bem a idade, meu pai é que deve saber, eu não sei a idade que eu tinha quando eu já tinha mais de 90? Quando eu estava lá, já tinha mais de 90. E a gente estava lá e eu estava lá a acessar as suas batatas, lá no jardim, e a gente chegou lá, tinha um muro ali alto, talvez tinha 3 ou 4 pés. Ele saltava bem o muro. Ele saltou para cima e sentou-se lá sozinho, com 90 e tal anos. Gente antiga, trabalhava duro e sabia que vivem muito mais tempo. Então, com 107 anos é um tempo cumprido. Olha, gostei muito de falar consigo. Igual. Muito obrigado. Não, de nada. Saúde. Hein? Saúde. Nossas rainhas, com simplicidade, correm as cozinhas da nossa comunidade. Voluntárias são, almas tão bondosas, cozinham com paixão, comidas tão saborosas. Cozinham com paixão, comidas tão saborosas. Sopas do Espírito Santo, caldeiradas de primeira, caçolha que gosto tanto, ou alcatra da terceira.
seja frango ou sardinha, ou uma bela espetada. Sem as mulheres da cozinha, a festa não sabe a nada. Sem as mulheres da cozinha, a festa não sabe a nada. Nossas rainhas, com simplicidade, correm as cozinhas da nossa comunidade. Voluntárias são, almas tão bondosas, cozinham com paixão, comidas tão saborosas. Ora, temos aqui mais um bisnete da Dona Rosa. Um neto, não é? Neto. É neto. Eu que estava errado, é neto. O seu nome? Mário Furtado. Mário Furtado, vive aqui ou veio de Idaho? Idaho. Já estou a apanhar as coisas. Veio de Idaho. É interessante ver a sua avó fazer tantos anos. Oh, yeah. E da mulher que era onda, consolo. Ela ainda está bem espertinha. Ah, está bem espertinha. E vocês vieram de Idaho? Vieram ontem de Idaho, só para aqui. Está aqui nesta festa? Yes. Claro que isto não acontece todos os dias. Oh, não, não. Isso acontece lá de... Está contente por isso, não é? Oh, yeah. Oh, yeah. E esta é a sua filha? Yes. What's your name? Becca Furtado. So I can see you pregnant. So another person that's going to belong to the family. Yep. So, ela é bisneta, não é? Yes. Ela é bisneta. Qual é o seu nome? What's your name? Mariah Furtado. Também é bisneta. Ela também é bisneta. Também é sua filha. Yes. E ele é seu filho. What's your name? Marcus Furtado. Okay. Are you guys happy about this beautiful event? Because it's something special, não é? 107 years. Do you guys believe in that? You don't see that every day, that's for sure. Not every year. Yeah. Probably never see it again. Probably not. So, when your dad told you guys to come over to this party, are you guys excited? Yes. Very excited. Mm-hmm. You guys remember you? Not, she's not good, but she's a great girl. Mm-hmm. She was a very happy person. She was. She's still happy. She likes to dance. Mm-hmm. So you too. You like to see you. When she dances pretty good. She did it today. And you? What about you? I wouldn't say that. I think I'm pretty good. Hey, it was a pleasure meeting all you guys. Thank you very much. And you going back home today? No, we're going to Hawaii Monday. Well, I feel sorry for you guys. I'm very sorry, very sorry. Okay, have a good trip. We had to make a trip out of it. Okay, and enjoy, okay? All right, thanks Thank a lot. Thank you very much. Thank you. Duas sobrinhas da aniversariante. O seu nome? Janice. Tu está contente? Sim, há muito jeito para ver a sua família toda aqui. Uma família grande Sim. aqui? Sim, yeah. Com a sua tia, a fazer 107 anos. Sim. Yes. É muitos anos, não é? Yeah. Eu quero fazer isso também. Também quer? Oh, sim. Oh, isso é uma coisa que vai continuar na família. Sim, vai para a família. 107 anos. Yes. E a dançar com ela dança oh, e tudo. Yes. Assim, tem que dançar assim. Yes. Oh. Ela quer fazer. Pois, é só experimentar. That's right. Mas ela tem que dizer o que é que ela come, o que é que ela... Que é para a gente fazer tudo, não é? Uh-huh. Era yeah, bom. Yes. O seu nome? Jonna. Também é sobrinho, não é? Sim. Também é sobrinho. Também vai chegar aos 107? Não. Não quer ou pensa que não vai chegar? Não vai chegar. Vive aqui perto? Yeah, a gente vive em Modesto. Modesto? Yes, and ela está em São José. Vive em São José? São José. Vocês são irmãs? Sim, sim. São irmãs? Yeah. Ah, e São José é melhor de vida em Portugal? Não. Gosta mais de vir? Mais de Menval. Gosta mais de vir? Vive na Val. Vive em São José, não é? Sim. Mas que minhas crianças estão vivendo em São José, só. Gosta de vir para o Val, não é? Mas gosta de vir para aqui? Sim. E se quer vive em Modesto, gosta mais de Modesto? Sim, mas a gente tem orchard, a gente tem amêndoas, então a gente faz esse tirão. Tem que ser em Naval para fazer isso. Exatamente. Sim. Sim. É uma pessoa que está muito ocupada. Yes, yes. Muito oh, ocupada. Yes. Very busy, yeah? Oh, extremely, yeah. What yeah. about you? Very busy too, down there? No. No. You need to come and help. Uh-huh, yeah. No, it's lots of work. She can come work. Hey, it was a pleasure talking to you. Thank you. Yes. And congratulations. Oh, yes. No, because
Família. Família toda. Sim, sim. Yeah, it's a beautiful family, gente. Yes. Obrigado. Okay, thank you, senhor. Beijos. Tá. Olha, depois de falar consigo e com aquela senhora, vou falar consigo. O seu nome, faz favor. Maria Silva. Senhora Maria Silva, a senhora de onde é? Eu sou aqui, estou em Dinheiro, sou do Pico. Também é do Pico. Da... Tem muita gente do Pico aqui, da Ribeirinha. Só é da terra da senhora Rosa. Sim. E é amiga dela ou é prima? Prima. A prima dela? Primo, meu pai é primo dela. Era. Você lembra-se dela quando estava lá nas ilhas, no meio do Pico, jovens, eu brincando? Sim, lembro muito bem. Era a brincar com os filhos, com as filhas. Quem veio para dentro da meta? Ela ou a senhora? Agora também não sei. E vim em 61. Ah, eu penso que então a senhora veio primeiro. Penso que primeiro. A senhora veio primeiro. Ela veio em 68 ou coisa assim. Eu penso, penso, agora não tenho a certeza, já ouvi. A senhora vive por onde? Vive aqui? Em Dinheiro. Vive em Dinheiro. Em Dinheiro. Está contente com a sua prima fazer 107 anos? Ah, oh, sim, sim. Eu gosto muito mesmo de estar com ela porque rio muito. Eu gosto de rir e ainda ela gosta muito de rir. Está bem bem na família. E a senhora já está a aquecer os motores para chegar aos 107? Sim, vou chegar. Ah, sim, é bem. Eu digo aos meus filhos, vocês vão ter que me sofrer até 100. Eu sofro sozinha até aqui. Viver como ela está. Não é? Ah, sim, sim. Está em cama, sim, nada assim. Mas tenho a dançar como ela faz. Dançar, vir e brincar. Assim vale a pena, não é? Sim, vale a pena, sim, sim. É. Mas eu mesmo peço ao Nosso Senhor para me levar antes de dar trabalho a ninguém. E me der o meu juízo. Me der mesmo que vá para um lugar, para uma casa, eu estou ok. Se tiver o meu juízo. Olha, a gente todos não quer nem. Peço ao Nosso Senhor, eu tenho muita coisa. Ele é que sabe. Isto está nas mãos dele, não é? Deus é que sabe. Mas foi um par e bonito que tiveram aqui, não foi? Sim. Já tiveram 100 anos, quando ela fez 100, e agora este, graças a Deus. Se calhar para o ano cá está outra vez a celebrar os 108, não é? Ninguém sabe. Ninguém sabe. A senhora está pronta, não está? Estou pronta para vir ao party. Eu, para vir ao party dela? Não, eu não chego assim a tanto... Não. A senhora ainda é jovem. A senhora ainda está pronta. Oh, eu sou jovem, é. Também tenho, já estou mais para os 80 do que para os 70. Oh, mas está bom. Eu tento o que eu tento. O que é 80 comparado com 107? Não é nada. 80 é uma menina, 107 é uma senhora. Sim, talvez é. É. Talvez é assim mesmo. Deve ser assim. Menina! Eu vou pensar assim. Olha, minha senhora, muito obrigado por ter falado com a gente. Ah, o cameraman está a dizer que a senhora... Também é muito seu canal. E isto, eu penso que é mais fácil ainda estar aqui a falar do que aí com esta câmara. Parabéns aos dois. Que estão a fazer um bom trabalho e também ao Sr. Luís, que não o conheço, mas se for lá e também gosto de conhecer. Eu aqui não o vi. Não o conheci. Conheci o trouxe do canal, mas não. Pronto, muito obrigado. Agradecemos a senhora ver o canal. Igual, sempre. Oh, eu não gostava de televisão, o meu marido faleceu há 3 anos e depois de eu aprender é o que vejo. Não gosto de televisão, é só YouTube procurar por vocês coisas que põem. Todos os dias, gosto muito. Isso é muito bom para muitas pessoas como eu. A senhora agora, dentro de um olhinho, vai ver assim. Vai-se ver lá. Ah, e sabe? Então eu fiz agora uma operação às cataratas. Então agora... Oh, agora eu vou ao espelho e vejo-me toda franzida. Muito obrigado, senhora. Eu estava contente agora. Ok, nada. Muito obrigado. Isso é que aqui de Realmar e não... Sou de Realmar, eu e o Osvaldo estamos de Realmar. A gente vinha acampar para Realmar, sempre eu, meu marido. E eu nunca conheci o senhor. Agora, a senhora estava a dizer que se vê franzida. As mulheres são assim... Umas mais gordinhas, outras mais elegantes, outras mais franzidas, outras menos franzidas. Talvez... A vida, é que mais gente, isso tudo a vida é assim. E as que são mais gordinhas estão melhor, porque não se vê tanto franzidas. Já fica a senhora que é especialista nisso. Olha, muito obrigado, senhora. Ok, obrigado. Obrigado a vocês. Obrigado. Bom, e depois deste bom momento que passamos aqui no aniversário da senhora... Rosa Furtado, queremos, como sempre, agradecer-vos por ver-nos no YouTube, mandar um abraço também da Califórnia e até à próxima. Fiquem bem. Falei que vivas eternamente.
te chamar mãe.